These words of wisdom, the inner sound creates boundless love, will be presented in Portuguese, Chinese and English, with subtitles in Arabic, Alaxis, Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Thai, Turkish, Urdu, and Spanish. Conhecido como um país que recebe visitantes com um enorme sorriso, Brasil é o maior país da América Latina. Ele se estende por quase metade da América do Sul e é o quinto maior país do mundo, após Canadá, a Federação Russa, China e os Estados Unidos. A língua oficial é o português. No entanto, o sotaque e a entonação são muito diferentes daqueles que são escutados em Portugal e em outras ex-colônias portuguesas. E há também muitos brasileiros que são descendentes de imigrantes, falando alemão e italiano, especialmente nas cidades do sul do Brasil. A mistura de raças tornou o Brasil um país culturalmente rico e, ao mesmo tempo, único. Por causa dessa tremenda diversidade, Brasil é um dos últimos locais na Terra onde ninguém é estrangeiro, onde se pode mudar o destino sem perder a identidade e onde cada e todo brasileiro tem um pouco do mundo inteiro em seu sangue. Esta pode ser a razão pela qual os brasileiros recebem qualquer um de outra terra tão bem. Uma terra de um povo feliz, uma mentalidade nacional que é tão aberta e livre, não é de se admirar que o Brasil foi agraciado pelo amor de Deus quando a Suprema Mestra Xin Hai aceitou o convite dos sinceros buscadores da verdade e fez uma visita a São Paulo, em 1989, durante seu turnê mundial de palestras. Agora os convidamos a escutar a seguinte palestra perspicaz e cheia de sabedoria da Suprema Mestra Xin Hai, do dia 15 de junho de 1989, em São Paulo, Brasil, intitulada O Som Interior Cria Amor Ilimitado. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. O que a senhora poderia explicar o fenômeno da fome na África? How could you explain this hunger phenomena in Africa? How to explain this? The hunger problem in Africa is always there. O problema da fome na África sempre está lá. In some places in Africa, it's very remote. Then even cheap car cannot come in. E em alguns lugares é tão atrasado que mesmo os carros não podem entrar lá. And it's difficult to even locate where it is. E é bem difícil localizar onde é que está. Sometimes the area is covered around with mud, and you couldn't even walk in it. Walk across it, you would die in the mud. Às vezes aquela área a ser ajudada é tão difícil de chegar que você afunda na lama. So most of the time they use a helicopter. Muitas vezes eles até usam helicópteros. But helicopters can take only so much. Mas helicópteros não podem levar muito. So the people are starving and the supplies are outside but couldn't get inside. That's why it is difficult for the Red Cross to help the people starving there. As mantimentos vão, chegam, mas ficam de fora. Eles não podem entrar nos locais inacessíveis. Isso é por isso que é difícil a Cruz Vermelha ou qualquer outra cruz ajudar. Yeah, Africa is so great a country and not enough roads, not enough transportation. África é tão grande e não tem muitas estradas e não tem condições de transporte.
See. I work in the Red Cross, but in Germany. Eu servi na Cruz Vermelha, mas na Alemanha. I work as a translator. Eu trabalhei como uma tradutora. In a refugees program. No nosso programa de refugiados. Of course, there is a lot of suffering also. There is a lot of suffering also in that aspect. E tem muito sofrimento nesse yeah. aspecto. Pudesse transmutar o karma, assim, quem nasce com karma pesado para um karma mais sublime? Can we exchange karmas? Thus, those who are born with a heavy karma could be changed by a lighter karma? Yes, definitely. Sim, definitivamente. We could clean it all out. Nós podemos limpá-lo fora. Even with a lighter bad karma, you're still not free. Mesmo com karma mais leve, nós ainda não estamos livres. Better to clear it out. É melhor limpar tudo. Everything. Todinho. I can do that. Eu posso fazer isso. It's my job. Esse é o meu trabalho. But you must do some. You must follow some instruction. We have to work together. Mas você precisa fazer alguma coisa. Deve trabalhar junto para seguir. You must allow me to clean your house. Você deve me permitir a limpar sua casa. Yeah, and don't cling to the garbage. E limpar todo o lixo fora. Quando morre essa matéria, nosso espírito permanece na atmosfera do planeta ou segue para outra parte? When we die, our spirit stays in the atmosphere of this planet, or does it go to another world? Huh. It depends. Depends on what you do in this life. Depende do que você faz nessa vida. If you are virtuous, se você for virtuoso, mean giving to others, ser dadivoso aos outros, serving others as much as you can, servindo aos outros tanto quanto você pode, by your loving kindness or by your property or by your service of labor, por seu carinho amoroso, por suas próprias posses materiais ou por seu próprio esforço físico. Then when you die, you will go to heaven. E aí quando você morrer, você vai para o céu. A small heaven. Um pequeno céu. Not a big one. Não um grande. To go back to the greatest heaven, the end, the highest heaven, you must practice the presence of God, the light and the sound of God within you. Para ir para o céu maior, você precisa praticar o seu ser interior que está dentro de você. If we are not virtuous and we are abusing other people, we are unkind and unloving, after we die, we go to hell. Se nós não somos virtuosos, se nós somos maldosos com os outros, depois que morremos, vamos para o inferno. If our behavior like animals, se nós nos comportamos como animais, we might even have to wear animals' clothes next time. Nós vamos ter talvez até que vestir roupa de animal na próxima vez. Mean we have to experience the life of the animal in order to know how to be kind, how to behave as a human being. Para que nós saibamos o que é a vida no corpo de um animal, para que possamos nos comportar melhor na próxima vida. Sem um grande mestre, sem muito trabalho interior sério, é possível a iluminação? Without a guide, master, without an interior work, is it possible to obtain enlightenment? Maybe, but to a very small degree, not to the highest. Talvez, mas num grau pequeno, não num grau maior. And often with a lot of dangers. E também com frequência com muito perigo. To the health and to the mentality. Para a saúde física e para a mente.
That's why we see someone, they practice alone and they get very weak, or they become mentally disturbed, or they become possessed. We have heard about this. Ah, é por isso que vemos muitas pessoas que tentam a iluminação sem um guia espiritual e se tornam perturbados mentais e ficam fracos. If you have a master, this won't happen. Se você tem um mestre, isso não acontece. But the master must be a perfect, a real, a competent master. Mas o mestre tem que ser um mestre real, um mestre competente. Who had reached the highest goal. Que já tenha alcançado... Who are omnipresent. Que já tenha alcançado o goal mais alto, o objetivo mais alto, que esteja sempre presente. Means who are in one place and in many places, in all places, in the whole universe at the same time. Que está no lugar, em muitos lugares, em todo o universo ao mesmo tempo. Who knows your problem without asking. Que sabe o seu problema sem perguntar. Who help you before you even know it. Que lhe ajuda, mesmo que você não saiba. Then you are in safety. Assim você está seguro. Quem é Deus? Ele que é feita a sua estrutura biológica. The question is, who is God? And what is his biological structure? Who is God? And you. Quem you, é Deus? You. Você, todos vocês. We have two sides of nature. Nós temos dois. One is physical and one is super physical. Nossa natureza tem dois lados. Uma é física e outra é suprafísica. Well, I find no words for it, so I have to say superphysical. Spirit. Não. One is physical, one is spirit. Às vezes não encontro palavras, então eu tenho que usar superphysical. The spirit means the God who sleeps inside our body. And if we awaken that sleeping spirit up, that is God. Se nós formos acordados, aí sim, esse é o Espírito de Deus. Then we become God. Aí nós nos tornamos Deus. Like Jesus said, I and my Father are one. Jesus falou que eu e meu Pai somos um. Then we become one with the whole universe. Aí nós nos tornamos um com todo o universo. Then we reach the stage of which Lao Tzu described as Wang Wu Tong Yi Ti. Means all things in the universe is one. Aí nós alcançamos o grau em que costumamos dizer todo o universo é uno. Then we become perfect. Aí nós nos tornamos perfeitos. As God in heaven, as Father in heaven is perfect. Como Deus no céu é perfeito. At that time, people will say we are the Buddha or the Christ. Então, o pessoal nos chama de Buda ou Cristo. To reach this stage demands perseverance and regular practice. Para alcançar esse estágio de perseverança e prática regular, it's like a baby. He has to eat a little every day, but every day he must eat. Then he grow up, become an adult. É necessário agir como um bebê que come pouquinho, mas come pouquinho todo dia. E aí sim, ele é capaz de crescer e se transformar num adulto. He couldn't eat the whole thing and become adult in one night. Ele não ia poder comer tudo e se tornar um adulto da noite para o dia. That also will kill him. Isso vai matar ele. But he must eat little, little, but every day. Mas ele precisa comer um pouquinho, pouquinho, mas todo dia. Now we must take a little bit of God's food every day to be great and to be completely enlightened, like Jesus or Buddha. Então, nós temos a chance de comer um pouquinho cada dia e nos tornarmos iluminados como Cristo ou Buda. Then the inner man, the God in us, is completely awakened, completely grown up. Then we become God. Então o homem secreto dentro de nós, a pessoa secreta, se torna acordado e aí sim, tornamos-nos como Deus. The God that walks the earth,
that eats, that sleeps, that loves people and contact people. O Deus que anda pela terra, que contacta gente, que cumprimenta gente, que come, que ama as pessoas. Outside, we don't change. We only change in the consciousness, in wisdom, in the viewpoint of life. Okay? Por externamente, por fora, nós não mudamos nada. Só mudamos por dentro, nossa maneira de ver, nossa visão. Por que nós vivemos numa época de tanta desarmonia, problemas? Qual é o futuro da humanidade? Why do we live in a time so full of disharmony and problems? What is the future of mankind? Because we chose to live in this time. Porque vivemos nesse tempo? Porque nós escolhemos viver nesse tempo? Because we haven't corrected our way of life in the past. Porque não corrigimos nossa maneira de viver no passado? But we can correct it from today. Mas nós podemos corrigir de hoje em diante. And in future we don't have to live in this kind of disharmonious world anymore. E no futuro não vamos precisar viver no mundo em desarmonia como esse de agora. It's still not late. E ainda não é tarde. Not yet the end of the world. Não é ainda o fim do mundo. If you believe in the end of the world, then correct it quickly today and then escape it. Se você acredita no fim do mundo, então corrija o hoje e pode escapar dele. I have the way. I show you. Eu tenho a maneira, okay. O caminho. Eu posso lhe mostrar. I will show you at initiation how to escape. Eu vou lhe mostrar na iniciação como escapar. We escape into the kingdom of God. Nós escapamos para dentro do reino de Deus. We don't need to move our house or move the body. Não precisamos sair fora da nossa casa ou do nosso corpo. We have a metaphysic way to move out of trouble. Nós temos a maneira metafísica de nos mover very fora desses problemas. Very quick. Muito rápido, muito seguro. Any instant we can move in. Em qualquer instante nós podemos nos mover para dentro. Okay. I will show you. Vou lhe mostrar. 请问师父, 佛教和道教有什么不同? 本来是没有什么不同啊。 就是因为我们分开很多嘛。 假如说佛啊和仙啊, 本来是一样的意思。 我们没有佛教来的时候, 我们没有这个佛的名字。 我们叫那些修行得道的人是仙的, 还是霸仙啊, 而是什么仙翁仙女啊, 那个佛的名字来了以后, 就我们就换变成佛嘛, 因为佛以前我们中国人没有这个字, 佛就是借人家的名字, 借梵文啊, 梵文就是佛陀, 呢, Buddha, 我们翻译, 就印过来变成佛陀, 这样而已。 道家本来也是叫人家找到自己内在的道，内在的天国。道德经里面，你们看师父的书就比较了解了，师父讲很清楚，道德经里面有讲，这个道啊，不是用耳朵可以听得到的，不过也可以闻得到，不是用眼睛能见得到，不过能看得到，不能抓住，不过能知道，能感觉到。 那个就是观音法门的意思，你们跟师父印信有修观音法门，马上懂道德经，马上知道道德经和佛教的普门品没有什么不同，而是法华经没有什么不同的。同不同就是我们没有开悟的时候，我们用词不一样，中国人讲法不一样，表情表示不一样，印度的人他们用表情表达不一样。 犹太人又表达不一样，所以很多都写的不同的那个讲法，因为我们增加不开悟，是不懂过去的老师而已。OK，请问师父，约书说世界上只有他一个神，信奉他的话就不能够再信奉别的神，这就是所谓的悖教，也就是背叛。那么又说背叛的话会有不好的后果，或者是有其他的解释。 那么请问师父，难道其他的宗教不是也是神吗？耶稣基督他说那个就是他在世的时候，我们如果侍奉他、相信他，就他能够救我们的意思。他讲是真话，像佛在世的时候他也讲一样。如果没有相信佛，
就没办法解脱了。不过他们在世的时候，假如是这样子，他们走了呀，我们找别的佛啊，找别的耶稣，是是是，是吗？华图、名色都走了，我们现在病了，去找现在的医生。嗯，他在的时候应该找他，不找他，我们病没办法治得了。嗯，他走了，找别人，是这样子的意思。对了啦，就是天主教徒今天误会耶稣基督的话。 我们佛教徒误会释迦牟尼佛的话，我们认为他们两位独一无二而已，不行啊，佛菩萨不会那么不慈悲的，五千年、一百年，就是派下来一个，生生世世都有众生无名，不可以这样，生生世世都有。师父可不可以说一说阴阳两极的关系，还有男女之间的婚姻有什么样的不同？ 阴阳合一，在成道是这个意思。好，这个阴阳是在内在的阴阳的。我们这个肉体呀，这个生法就是阴。那么内在那个道啊，就是阳啊。如果我们两个阴阳合一啊，就我们得到。我们跟那个内在沟通啊，这个时候就叫阴阳合一。那么男女的关系啊，也是一种阴阳合一，不过就很低的等级，这个。 物质的方面而已，在那个身体的等级而已，物质的等级而已啊。真正的阴阳就是在那个灵体的意思，灵体和肉体合一啊。我们在有这个肉体的时候，能够得到那个内在的阳那个灵体啊，那个时候才是真正的阴阳合一。婚姻啊不坏，婚姻是很好，因为不是每个人能够当和尚啊。 能够整个辈子这样子空空滑下去啊，那结婚是没有坏，就是我们利用婚姻，享受那个肉体的那个什么欲望啊，那个才是坏。如果我们夫妻相敬如宾，呢，传宗接代，然后一起和平养小孩，照顾父母啊，侍奉社会，那个婚姻很好啊。 啊，就很鼓励我们呢，有一种稳定的气氛，让我们感觉到有地方可靠，有暖和的那种感情，那我们多勇敢，多能够工作，多能够活下来，要结婚，然后才是真正的可以稳定下来。那男女乱七八糟就不一样，这个只是身体的就不一样，OK。 佛的智慧是圆满，师父认为佛和上帝是同等，这是根据哪一部经典？根据佛的经典，上帝就是我们说无上正等正觉那个意思，上帝是最高，无上就也是最高的意思。你们还是执着智嘛，执着经典，我教就是教外别传的，不用经典，有也好，没有没关系。 欢迎明天大家都烧掉我们的经典。那难道我们不能修啊？释迦牟尼佛来的时候还没有佛的经，他怎么修的？耶稣基督来的以前还没有天主教，他怎么成道的？老子来的时候还没有道德经，他怎么成道的？问自己。经典有用，如果我们懂的话，如果我们执着经典，是伤害自己。 那个时候，今年很有害，要知道。谢谢大家的耐心和爱心。谢谢大家的耐心和爱心。
Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Obrigada por se juntarem a nós para a apresentação de hoje de O Som Interior Cria Amor Ilimitado, no Palavras de Sabedoria de hoje. Música e poesia vem a seguir, logo após notícias de destaque. Por favor, sigam ligados na Supreme Master Television. Que seu espírito seja imerso no amor incondicional e curador de Deus. Thank you for joining us for today's presentation of The Inner Sound Created Boundless Love on today's Words of Freedom. Music and Poetry is coming up next, right after Noteworthy News. Please stay tuned to Supreme Master Television. May your spirit be immersed in God's unconditional and healing love. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.